Boa noite, pessoal. Tá todo mundo me ouvindo? Aqui tá saindo o som direitinho. Vamos dando uns feedback aí pra mim. Esperar uns minutinhos ainda, uns dois minutinhos, ver, esperar o pessoal entrar. Legal, vamos lá então, vamos começar. Tudo bom com vocês? Tá todo mundo animado? Deixa eu só fechar essas coisas aqui. Tchururu. Quem já tocou violino hoje? Quem já estava praticando? Tudo bem com vocês? Marcos, Dave, Loja Cristã CCB, Roberto, Andresa Silva. Legal, todo mundo praticando, né? Tá todo mundo me ouvindo direitinho, né? Ricardo, Paulo. Amém, Ricardo? Tudo bem? Joia. Vamos lá. Esses dias aí de quarentena, vocês estão praticando mais ou estão praticando menos violino? Andresa, daqui a pouco eu vou tocar mais alguns hinos sim, tá? Marcos, quem ainda não toca nos cultos, a live de hoje é para falar sobre isso. Quem já toca, quem tá aprendendo, quem tá começando agora, tá? É para todo mundo. Inclusive, não é exclusivo para quem é da igreja, né? Da congregação. É para todo mundo que toca em igreja, que toca violino, quer melhorar alguma coisa, tá? A live vai ser bem conteúdos gerais, na verdade. Mas vamos lá. Para quem está assistindo, eu preciso saber quem já toca nos cultos ou quem já toca na sua igreja, independente da igreja. Ah, eu toco violino e já toco na igreja, eu já fui chamado, convidado, passei no teste e estou tocando na igreja. Quem que já toca? Eu vou fazer várias perguntas agora. Eu vou fazer várias perguntas e vocês vão respondendo, tá? Para eu saber melhor. Agora, quem já precisou tocar no culto e sentiu que ainda não estava preparado? Quem já precisou tocar no culto e sentiu que não estava preparado? Eu já passei por isso, hein? Eu já passei por isso. Paulo já toca 25 anos, legal. Roberto oficializado há 20 anos. Agora, quem que aprendeu a tocar nos cultos na raça? Foi ensaiando, foi buscando por conta própria, sem acompanhamento de professor, foi lá, se dedicou e está tocando até hoje. A maioria, na verdade, acabou passando por isso e até às vezes ainda passa por isso. Tem que correr atrás por conta própria e desenvolvendo, né? Agora, essa pergunta aqui comigo já aconteceu. Foi acho que uma vez só. Uma vez na minha vida aconteceu.
Quem já precisou tocar sozinho no culto? Você estava na igreja, chegou lá e não tinha nenhum músico. Quem já precisou tocar sozinho? Roberto aprendeu na raça a troca de posição. Dave, já precisou tocar sozinho? É, foi barra. Para mim foi barra. No dia que eu precisei tocar sozinho, eu confesso que eu fiquei bem inseguro, mas deu tudo certo. Agora, essa aqui é para quem já toca mais tempo, né? Quem deixa para tocar oitavado só quando a igreja tá cheia, porque sabe que vai desafinar um pouquinho. Eu conheço muita gente, principalmente a molecada. Eles gostam de tocar oitavado, mas deixa para oitavar quando tá cheio o culto. Tem muito músico, daí esconde ali no meio as desafinações. Isso aí é malandragem. E quem sente mais facilidade de tocar quando a igreja tá cheia? Por exemplo, se a igreja tá cheia hoje, opa, hoje eu vou tocar bem. Porque também vai esconder bastante os erros. E quando tem poucos músicos, parece que a gente toca mais acanhado ainda. Quem passa por isso ou já passou por isso? E também, agora eu preciso saber, quem está assistindo a aula, a live, e ainda não começou a tocar nos cultos, ainda não precisou, não foi tocar na igreja, não, ainda não passou nos testes para tocar na igreja, ainda está no processo de aprendizado. Quem ainda está no início e ainda não toca na igreja? Eliane, olá, tudo bem? E antes você perguntou do Inário 5? O Inário 5, sim. É o Inário 5. Hoje eu vou tocar alguns hinos do Inário 5. O Luiz Carlos falta 10 hinos. Legal, tá quase. Loja Cristã CCB tá na escolinha ainda. Ótimo, tem que continuar. Apesar que agora eu não sei como que tá. Por causa da quarentena, acho que não tá tendo as escolinhas, né? Marcos está quase nos ensaios já. Legal, legal. Bom, foi bom conhecer um pouquinho mais de vocês, saber mais ou menos como que é a realidade de cada um, né? Isso é importante, importante. Quando eu comecei a tocar, bom, para quem está assistindo a aula agora e não me conhece, para quem já me conhece, tudo bem. Mas para quem ainda não me conhece, tá chegando agora ou vai assistir depois, porque essa live vai ficar salva, né? Essa aula vai ficar salva. Então, para quem for assistir depois e não me conhece, eu sou professor de violino há praticamente 11 anos já. Eu dou aulas de violino aqui na minha cidade, em Cascavel, no Paraná. Eu iniciei os meus estudos na congregação cristã. Eu ainda toco até hoje, apesar que eu tô com barba, né? Mas nos cultos eu tiro a barba. E eu comecei lá, aprendi por lá. Depois tive aulas com um professor profissional, o professor Paulo Egídio. Inclusive, ele tem o canal no YouTube, tem no Instagram, né? O Violino Racional. Vale a pena acompanhar o trabalho dele. Ele atende muitos alunos, instrutores da congregação também. Ele está fazendo um trabalho bem bacana aqui, na região, aqui do Paraná. E com ele eu fui aprendendo muita coisa: técnicas, métodos, como estudar, como desenvolver a música, as frases e etc. Tudo que a gente precisa saber para sermos bons violinistas, né? E até hoje estou estudando. Fiquei uns 2 anos sem ter aulas com ele. Estava fazendo aula em Curitiba com outro professor. E por questão financeira de não ter como continuar indo todos os meses a Curitiba, eu voltei a fazer aula com ele. Ele me aceitou de volta. Então, para mim, tá me ajudando muito. Mas no começo, quando eu iniciei os estudos na igreja, eu e o meu irmão gêmeo, a gente estudou bastante. A gente tocava, na verdade, a gente mais tocava do que estudava, porque a gente não sabia estudar. A gente ficava tocando a tarde inteira. Todos os dias a gente estudava de manhã, à tarde ficava em casa, ficava na oficina com o meu pai e a gente ficava lá tocando a tarde toda. E literalmente era 3, 4 horas todos os dias tocando direto. Tocando, tocando, tocando. Pegava um hino, tocava outro, ia pro outro, pegava um método e ficava tocando igual uns loucos, aleatoriamente, várias coisas.
E isso ajudou porque foi desenvolvendo muito a nossa intimidade com o instrumento. Por mais que a gente não tinha muito conhecimento de postura, técnica e etc. Falando no meu irmão, ele tá aí, ó, professor de violino, Wellington Brecher. Ele mora lá em Goiânia e toca na Orquestra Sinfônica de Goiás. E ele está começando a postar alguns vídeos também no YouTube. Depois vão lá no canal dele, dá uma olhadinha lá. Ele começou essa semana, inclusive. Então ele ainda está produzindo bastante coisa legal. Mas no início lá, já que ele entrou, vou falar a gente, né? A gente sempre tinha uma competição. Um queria tocar mais do que o outro. Eu acho que na igreja até hoje é assim. A molecadinha, um irmãozinho está tocando um hino novo, o outro quer aprender também. Isso é bom porque vai estimulando, vai desenvolvendo. Só que chega uma hora que a gente precisa ter uma orientação correta, né? Que é o que a gente teve. Depois de um tempo, a gente passou a ter a orientação correta, saber como fazer, o que fazer, né? E como fazer. E é sobre isso que eu vou falar hoje, tá? É sobre isso. Antes de começar de fato com a aula, no final dessa live, eu vou dar um presente para todo mundo que estiver participando até o final. Se você ficar até o final, você vai receber esse presente aí que eu vou dar no final da aula. Daqui um pouco eu falo qual é esse presente, eu vou desvendar o mistério, que presente que é. Mas se você ficar até o final, eu vou te dar um presente muito valioso. Se você já toca, se você está querendo aprender a tocar mais, você vai saber qual é esse presente e você vai ganhar ele de graça. Você não vai precisar pagar nada, nem um centavo por esse presente que eu vou te dar. Mas é só quem ficar até o final dessa aula. Senão, não vai ganhar. Daí não adianta chorar depois, tá? Mas vamos lá. Como não. O título da live, né? Como não tocar na igreja. A primeira coisa, o primeiro tema, né, que eu coloquei aqui é a postura. Hoje eu vou começar falando da postura. Pelo menos na congregação, tem dois hinos que é tocado em pé e os outros são sentados. Em outras igrejas, toca sempre sentado. Na Igreja Católica, se eu não me engano, toca em pé. Mas independente disso, tem a postura correta para tocar em pé e tem a postura correta para tocar sentado. Mas eu não vou me aprofundar muito sobre postura, no sentido de como posicionar o violino. Eu vou falar na postura do corpo, como que você deve se posicionar. Por exemplo, nos bancos da congregação, acho que está aqui, ó. No, nos bancos da congregação, alguns bancos são bem retos, você senta e ele é reto. Alguns são inclinados para trás. Pelo menos na minha comum, o banco é assim, é muito ruim, é o pior banco que tem para sentar. Então você tem que sempre procurar sentar na beira da cadeira, mais ou menos na beira do banco, né? Para que a sua coluna fique reta e livre atrás. Ela tem que estar livre. Não adianta você querer encostar lá atrás e achar que está tudo bem. Você talvez vai ficar confortável, vai conseguir tocar, mas vai ficar bem limitado a algumas coisas. O ideal é sentar na beira da cadeira, do banco, né? Libera as costas, para daí sim você posicionar o violino. Aí tá tudo direitinho aqui, né? E outra, para tocar, por exemplo, eu estou olhando para a câmera. Faz de conta que na minha frente tem a estante, né? A estante pro inário, né? Ou a estante para a partitura do hino que você for tocar. Se a partitura está aqui na minha frente, não faz sentido eu fazer isso daqui e depois querer ficar tocando assim, não faz sentido. Então eu preciso me inclinar um pouquinho no banco de lado para que a minha visão fique para o inário e também para o violino, para as duas coisas. Então você tem que encontrar um jeito de se posicionar para que daí você consiga tocar legal. Só que, lógico, cuidado com a orelha do irmão do lado, né? Cuidado com a orelha do colega que vai estar aqui do lado. Não vai dar arcada na orelha dele. Mas assim, sempre busca essa postura que é melhor. Para tocar em pé, já é mais difícil, porque a estante, né, a partitura fica bem baixa. Então, não tem muito o que fazer. O que eu faço, quando é possível, né? Eu tento me afastar um pouco, apesar que o espaço entre os bancos é bem limitado. Mas eu procuro me afastar o que der para me afastar, para que eu enxergue um pouco mais de longe,
Porque se eu deixar muito embaixo de mim, eu vou ficar muito torto, é bem ruim de tocar assim. Então, procura sempre achar um jeito de você ficar o menos torto possível, tá? Então, como não tocar na igreja? Não tendo uma postura errada. Não queira tocar torto, não vai dar certo, tá? Olha quem chegou aí na live: o Matheus Tonetti. Esse cara aí é um dos grandes violinistas também da atualidade, né? Voltando aqui, tô falando para ele sobre a postura, Matheus. Tô falando sobre a postura, que a gente não pode tocar torto, né? Que principalmente os bancos da congregação é bem complicado. Aí chegou muita gente agora, aleluia. Depois eu vou tocar alguns hinos que o pessoal pedir. Então, para quem tá chegando agora, no final dessa aula, eu vou dar de presente. Eu vou dar um presente, literalmente grátis. É uma Eu não vou falar o que que é agora, mas eu no final da daqui um pouco eu falo o que que é, mas eu vou dar para vocês um presente. Eu estou falando sobre hoje, como não tocar na igreja. O tema de hoje é como não tocar na igreja, tá? Quais são as coisas que deve e não deve fazer para tocar na igreja, independente da igreja. Isso é independente da igreja, tá? Mas é como se deve se comportar, como se deve estudar para tocar melhor, tá? Não é um ovo de Páscoa não, mas depois eu vou revelar o presente que eu vou dar para todo mundo aí, tá? Aguenta um pouquinho. Então, item número 1, resolvido. Alguém que está assistindo a live toca torto na igreja ou já tocou torto na igreja e quando foi ver fotos e vídeos, meu Deus, eu estava tocando assim. Eu tenho alunos que quando os pais me mandavam um vídeo, olha, meu filho está tocando no culto já, olha que bonito. O filho estava assim. E daí quando eu mostrei para o filho, ó, quando eu mostrei para o aluno, e aí, essa postura tá bonita? O aluno começou, ele ficava com vergonha. Alguém já tocou torto, já viu que estava torto e agora não toca mais? Tem que cuidar. Evelyn já tocou torta, é. Eu também já toquei torto um tempo, mas eu sempre busquei corrigir isso. Florisvaldo, tudo bom? É, baixar a cabeça. Quando a gente vai tocar em pé, é muito complicado porque o inário fica bem aqui embaixo, né? Mas sentado, ainda dá para se ajeitar, né? Ainda dá para se ajeitar. Mas isso tem que tomar muito cuidado. Agora sim, o item número 2 é muito importante. Nós queremos tocar na igreja com um som bonito, queremos tocar na igreja afinado, queremos, de certa forma, nós queremos que as pessoas elogiem o nosso jeito de tocar, o nosso som, a nossa afinação. Nós não queremos fazer feio, não queremos passar vergonha, né? Então, como que a gente faz para chegar no dia do culto e fazer bonito? Afinal, no dia do culto, a gente não vai lá para tocar para o irmão que está na frente, para os colegas do banco. A gente vai tocar para algo muito especial, muito maior do que nós mesmos. Então, faz sentido eu ir lá tocar de qualquer jeito? Não estudar e ir lá tocar? Faz sentido? Se eu estou estudando para tocar na igreja, qual é o objetivo disso, né? Se eu quero tocar bem, né? Se eu quero tocar bem. O Matheus, quando era criança, colocava a língua de fora. Às vezes, até hoje, o Matheus coloca a língua de fora. Eu lembro quando ele tocava violoncelo, ele colocava a língua de fora. Era um vício, uma mania. Eu acho que eu tenho algum vídeo teu, Matheus, que a gente capturou essa língua de fora aí. Eu vou procurar e depois eu te mando. Vou revelar essa preciosidade aí. Mas assim. O que a gente deve estudar para tocar melhor, para ter uma qualidade melhor? Praticar todos os dias em casa. Exercício de arco, corda solta. Todos os dias em casa. Pelo menos escalas. Pelo menos escalas. É o mínimo que a gente tem que fazer, escalas. Para quem quer tocar oitavado, desenvolver trocas de posição, exercícios de troca de posição. Ah, eu quero ter um som legal, eu quero ter um vibrato. Você tem que exercitar o vibrato. Não tem como você aprender o vibrato sem exercitar o vibrato.
Não tem como você melhorar o vibrato sem exercitar o vibrato. Não tem como eu ser um atleta se eu não praticar todos os dias o que o atleta precisa praticar, seja o esporte que for. Então, se eu quero ter um vibrato bonito, eu vou ter que praticar um vibrato. Se eu quero trocar de posição afinado, eu vou ter que praticar para aquele exercício ou estudos para a troca de posição ficar boa, né? Então, por exemplo, para o som, exercício de arco, o que eu faço? No começo da live eu pedi para vocês separarem um papel e uma caneta. Peguem o papel e a caneta e vão anotando essa lista de regras importantes. A lista número 1 é postura, termos uma boa postura. O item número 2 é o que praticar todos os dias. Agora é importante anotar. Anota isso, tá? Exercício de arco. Eu vou dar um tempinho para vocês pegar o papel e a caneta. Só vão me falando aí. Pronto. Quem já está com o papel e a caneta, escreve pronto. Para eu saber que vocês já estão com o papel e a caneta para anotar as coisas que eu vou falar. Legal, bastante gente já está pronto aí. Então, quem conseguir, quem estiver assistindo do computador a live, pega o celular, tira uma fotinha do papel depois. Primeiro escreve, vamos encher esse caderno de conteúdo, depois tira uma foto do caderno e daí posta lá no Instagram, no Stories do Instagram e marca Toque Violino Fácil e marca também o Matheus Tonetti, estamos estudando, sei lá. Faz uma postagem legal que eu vou compartilhar lá no meu Stories depois, tá? E fiquem atentos, todo o conteúdo de hoje vai valer nota para a prova que eu vou fazer daqui uns dias. Eu vou fazer uma prova com vocês daqui uns dias. Então o conteúdo de hoje é importante, tá? Item número 2, o que deve praticar todos os dias para tocar melhor na igreja? Exercício de arco, escreve, exercício de arco. O exercício de arco que eu faço, quando o aluno está mais ou menos iniciante, ou iniciante mesmo, eu prefiro trabalhar metade do arco, o que eu chamo de região do quadrado, tá? Região do quadrado. E sempre cuidando do ponto de contato. Com os meus alunos, eu estou fazendo isso daqui ultimamente. Existe uma teoria que diz que tem 5 pontos de contato. 1, 2, 3, 4, 5. Dependendo de cada violino, esse espaço pode aumentar um pouquinho ou diminuir um pouco. Mas, no modo geral, existe 5 pontos de contato. Com os meus alunos, eu estou fazendo o seguinte. Escolhe o ponto de contato número 2 ou o número 3. Se o seu violino já funciona muito bem no ponto de contato número 1, legal, use esse daí. Agora, se não funciona, usa o ponto de contato número 2 ou o número 3. E no exercício de corda solta, você vai trabalhar em cima desse ponto de contato. Eu vou escolher o número 2 aqui. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. O ponto de contato número 2. De preferência, estuda na frente do espelho, tá? Ou pega o celular e usa a câmera frontal do celular como se fosse um espelho. Essa live vai ficar disponível depois, mas só vai ganhar o presente que eu vou dar no final da live quem ficar ao vivo até o final da live. Mas vamos seguir, depois eu vou falar qual é o presente. O Kesley falou que tem o braço um pouco curto. Kesley, eu lembro do teu braço, agora eu lembro que teu braço é curto, mas o braço curto vai só dificultar para chegar na ponta. Talvez no quadrado ainda dê, acho que talvez ainda dá. Mas independente disso, tá? Se cada pessoa tem algo diferente, tá? Cada um tem a diferente.
Samuel Almeida, o primeiro item que eu falei foi sobre a postura. Agora estamos falando sobre o que estudar, quais são as coisas que se deve estudar para tocar melhor na igreja. E o primeiro item é o arco. Para os meus alunos, eu primeiro, inicialmente, trabalho metade e depois arco inteiro. O que eu estou fazendo ultimamente, que está dando um bom resultado, é escolher o ponto de contato que vai ficar. Eu escolhi o ponto de contato número 2, ligo o metrônomo na velocidade 40 bpm ou 50 bpm, uma velocidade baixa, tá? Eu vou colocar em 40 bpm. Arcos de 4 tempos com o ponto de contato que você escolheu. E etc. Repete nas 4 cordas do violino. Eu achei que a câmera estava aqui. A câmera está aqui, então tem que olhar para cá. Então, ó, exercício de arco, pelo menos 2 formas. Metade do arco, desse jeito que eu mostrei. É, arco inteiro, 4 tempos, 40 bpm. Isso não é uma regra, você pode fazer de outras formas. Mas eu prefiro começar lento, em 40 bpm, para você desenvolver muito a consciência do braço, controle do arco e, o mais importante, o controle do ponto de contato. O Matheus lembra, até pouco tempo atrás eu tinha muita dificuldade com o meu ponto de contato. Eu tocava praticamente assim, até pouco tempo atrás. Ultimamente eu estou praticando bastante esse exercício para melhorar e corrigir esse meu problema do ponto de contato. E o som, a gente ganha muita qualidade no som, muita qualidade. Então, anotaram o item número 2. Agora, o item número, ainda no item número 2, ainda dentro do item número 2, outra coisa que você precisa estudar são escalas. Ah, eu vou tocar o hino, sei lá qual, o hino 2. Ah, eu vou tocar o hino 3, eu vou tocar o hino 200. Pega a tonalidade daquele hino, se ele tem 2 bemóis, 5 bemóis, 2 sustenidos, 3 sustenidos. Pega a tonalidade daquele hino e estuda a escala daquele hino, a escala daquela tonalidade. Dentro desse estudo da escala, você vai desenvolver ainda mais o arco, tá? Ainda mais o arco. Esse exercício ajuda muito o arco, parar de pular. Quanto mais você praticar o arco, o exercício de arco, mais domínio você vai ter sobre ele. Ou seja, você vai aprender a controlar o arco para não pular. Então, quanto mais vezes você treinar corda solta, exercícios de arco, exercício gangorra, trocas de corda, mais você vai desenvolver o domínio do arco a ponto que você vai conseguir controlar para ele não pular. Tá? Quanto menos você treina corda solta, o teu arco vai continuar pulando, você não vai conseguir controlar e vai ficar sempre na mesma, vai ficar com sempre o mesmo problema. Tá? Tocasse com o timbre, com o som. Então, depois do exercício de arco, escala. Pega uma escala. O hino que eu toquei no começo da live, quem tá aqui desde o começo da live, lembra qual hino que eu toquei? Digita aí o número do hino. Quem tava e lembra. Maicon, um arco profissional ajuda mais? Ajuda. Meu arco é um arco profissional já. Mas ele também pula um pouquinho. Se eu não trabalhar para controlar, ele vai pular um pouquinho também. Então tem que estudar. Independente do arco. Eu posso estar com Stradivarius, o arco, melhor arco do mundo. Se eu não praticar, não vai resolver. Não vai adiantar muita coisa, não. Ninguém lembra do hino? O hino que eu toquei era o hino 131. Ele está na tonalidade de Sol maior.
Então, eu vou usar o exemplo nesse hino, dessa escala, desculpa. Eu vou usar o exemplo dessa escala. Eu estou usando o método de escala do Cláudio Cruz. Esse método de escala tem disponível no Google. É só digitar método de escala Cláudio Cruz em PDF, você vai encontrar para baixar gratuitamente o método inteiro, tá? Você vai poder baixar o método inteiro. E eu estou trabalhando muito com as duas primeiras páginas. É um método muito, muito completo. Dos métodos de escala que existem, esse método do Cláudio Cruz é um dos mais completos. Digamos, tem o método, por exemplo, os mais tradicionais, Carflash e Galamian. Existem outros métodos, mas esses dois são os mais tradicionais métodos de escala. O do Cláudio Cruz é muito completo. Não se trata de ser o melhor, o pior, não se trata disso. Mas é um método muito completo. Para vocês terem uma ideia, ele tem escala de um dedo só, escala de duas, três oitavas que você faz com um dedo só. Mas isso é para um nível de outro nível de violinista. Mas é completo, tá? Tanto é que eu só estou estudando as duas primeiras páginas e trabalhando com os meus alunos com as duas primeiras páginas. Então, por exemplo, você pega ali a escala de Sol maior. Eu estou estudando um hino em Sol maior. Eu quero tocar esse hino com um som bonito e afinado. Eu vou ficar tocando a escala de Dó sustenido maior se o hino que eu estou tocando é Sol maior? Não, né? Então, Sol maior. Ligo o metrônomo. Aí eu altero a velocidade do metrônomo. Eu deixo em 50 bpm. Notas de dois tempos mínimas, tá? Notas de dois tempos. Escala de Sol maior. Escolher o ponto de contato, ó. Eu escolhi o ponto de contato número 2. E desce a escala, sobe e desce a escala. Isso é um exemplo, tá? Isso é só um exemplo. Tem várias formas de trabalhar a escala, que depois eu vou fazer outras aulas, outras lives nos próximos dias, e eu vou falando mais sobre isso. Mas, por exemplo, estudar escalas. Estudar a escala do hino que você está querendo tocar. Depois, nessa escala, você faz ligaduras. Som legato, né? E assim por diante. Então, tem muita coisa que você vai desenvolver estudando a escala. Depois das escalas. Ah, eu quero começar a tocar oitavado, quero trocar de posição. Você vai ter que estudar alguma coisa para aprender a trocar de posição. E agora, eu já vou dar eu já vou revelar o segredo, qual é o presente que eu vou dar para vocês no final da live. O presente que eu vou dar para vocês, para quem ficar até o final da live, é uma aula gratuita onde eu ensino a fazer trocas de posição. Eu entrego uma partitura, um exercício que eu criei, um exercício de troca de posição, onde você vai desenvolver os estudos, você vai desenvolver a troca de posição no violino. Essa aula é gratuita, eu vou dar para vocês no final da live. Agora só estou revelando o segredo, só estou revelando o que é o presente. Não é um ovo de Páscoa, mas é uma aula onde eu ensino passo a passo como trocar de posição, como aprender a tocar nas outras posições do violino. A aula explicando tudo direitinho e mais a partitura em PDF, bonitinho para vocês. Seguindo, vamos seguir o barco. Então, trocar de posição vai ser o exercício. Para quem ficar até o final, vai assistir a aula depois. E show, vai aprender a trocar de posição. E daí o vibrato, como fazer o vibrato? O vibrato é algo que leva mais tempo, levaria uma aula, uma live, uma aula exclusiva só para falar sobre o vibrato. O Matheus já falou muito sobre o vibrato. Aqui no meu canal tem vários vídeos onde eu falo sobre o vibrato, ensino como fazer o vibrato, passo a passo, como estudar.
Então, de um modo geral, você todos os dias tem que fazer isso, né? Você tem que praticar corda solta, escalas, exercício de troca de posição, exercício para vibrato, seja o que for que você quer fazer no hino, né? Agora, eu vou tocar aqui o hino que eu toquei no começo, eu vou tocar de novo e vou estar tentando, vou estar aplicando tudo o que eu falei. Técnica de arco, afinação, porque eu fiz a escala, hoje a tarde inteira eu estava estudando, eu estudei a escala, várias escalas na verdade. Então, se eu estou estudando tudo em ordem, não tem como eu tocar mal, né? Não tem como chegar no culto e ficar com medo de tocar. Eu só vou chegar com medo de tocar se eu não estudei, né? Então, vou tocar lá o hino 131 mais uma vez, aplicando tudo o que eu falei. Dinâmicas, vibrato, afinação, ponto de contato, cada fraseado, conforme eu quero trabalhar a frase, eu estou trabalhando com o arco para tirar o som que eu quero. Então, se eu não estudo isso nas escalas, se eu não estudo corda solta, não tem como eu conseguir fazer, né? Certo. Vocês anotaram tudo que era para anotar? Fizeram todas as anotações? Sim ou não? Igor, vou repetir sim. A sequência número 1 é postura. Eu comecei falando da postura. Nós temos que ter uma boa postura, né? Se numa orquestra profissional, o músico não pode estar com uma postura de qualquer jeito, ainda mais na igreja, né? Se a gente vai tocar na igreja, a gente tem que ter uma boa postura, né? E tem número 2, coisas que deve estudar para tocar melhor na igreja. Exercício de arco, corda solta, né? Estudos de corda solta. Escalas, trabalhar na escala, afinação, ponto de contato. Tudo que você estuda com corda solta, tudo que eu trabalhei, eu queria usar o arco inteiro rápido, eu queria usar o arco inteiro devagar, eu queria usar o arco inteiro usando o ponto de contato X. Quando eu for praticar a escala, eu tenho que lembrar disso e trabalhar para fazer igual. Não é porque eu estudei corda solta bonitinho aqui, que na hora de tocar a escala eu vou usar outro ponto de contato e vou ficar tudo desleixado, não. Na escala você já tem que estar aplicando aquilo que você treinou no exercício de corda solta. Então esses eram os itens, tá? Tem muito mais coisas que poderia falar. Mas o principal, o essencial, eu diria que é isso. Tá? Nas próximas lives, eu vou fazer mais lives e vou falar mais assuntos sobre isso. Eu estou aproveitando essa quarentena, conversando até com o próprio Matheus, estava conversando com ele essa semana, e ele que até me deu uma sugestão, porque que faz alguma coisa para o pessoal que toca em igreja, que toca na congregação, porque eles estão sem escolinha, precisam de alguma coisa. Então, por causa disso, nos próximos dias eu vou continuar falando mais específico com músicos de igreja, tá? Agora sim,
Eu vou deixar para vocês escolherem hinos para eu tocar ou dúvidas. Perguntem, façam perguntas. Hino 37, deixa eu achar aqui. Deixa eu abrir meu hinário em PDF. 37. Para vocês verem, eu não sei os hinos de cor. É melhor investir em um violino novo ou ajustar o antigo? Se o antigo for bom, é melhor investir no antigo. Se o antigo for muito simples, dependendo do valor, compensa comprar outro violino. Como se encaixa o violino? Kesley, como melhorar a leitura? Ó, Kesley, para melhorar a leitura no inário, por exemplo, o que eu te vou te dar um conselho. Pega o inário, sem o violino, pega o inário e lê as notas. Depois, bota uma gravação instrumental do hino e tenta cantar as notas junto. Tenta fazer essa prática. Vai estimular muito a tua leitura, tá? Eu faria isso. Tá, vamos lá. Deixa eu tocar o hino 37. Depois que eu tocar esse hino 37, eu vou liberar para vocês o presente que eu prometi. Que era só para quem ficasse até o final, tá? Então, só deixa eu tocar esse hino uma vez. E daí eu vou mostrar para vocês. Vou liberar o presente. Putz. O hino vai ter que virar de página. Tá. Então, eu vou tocar aqui. Daí eu vou dar uma pausinha para virar de página. Ré maior. Fazia tempo que eu não tocava ele. Tá, então quem tá até agora tá esperando o presente. Eu vou tocar mais alguns hinos e vou responder mais dúvidas, tá? Vão fazendo aí. Pegue o caderninho de vocês e faz aquilo que eu pedi antes. Posta uma foto. Se você tá assistindo no computador, tira uma foto da live, tira uma foto do caderninho. Ou se você está assistindo no celular, tira um print da tela e posta no Stories lá do Instagram. Lá no Instagram você vai postar lá e vai marcar o Toque Violino Fácil e vai marcar o Matheus Tonetti também. Que depois eu vou lá compartilhar no meu Stories do meu Instagram. Vamos movimentar essa galera do violino, tá? Então o presente é o seguinte. Na descrição dessa live, eu vou deixar o link salvo, mas eu vou postar para vocês. Eu tenho uma aula, eu gravei essa aula já, ela já está pronta. Terminando essa live, você já pode correr lá para assistir, tá? É uma aula gratuita onde eu ensino passo a passo. Em 7 passos, eu te ensino como começar a tocar em outras posições no violino. Eu vou te entregar naquela aula, você vai ter o botãozinho que você aperta para baixar a partitura do exercício que eu criei, que eu estou utilizando com os meus alunos, que desenvolve as trocas de posição no violino. Você não vai pagar nada para isso. Você só vai acessar o link, vai colocar o seu e-mail e automaticamente vai abrir a página com a aula para você assistir. Essa aula você pode assistir quantas vezes quiser. Se eu não me engano, você pode até baixar essa aula se você quiser baixar no computador. Mas ela está liberada lá gratuitamente. Para você acessar ela, você só precisa entrar nesse link. E como eu disse, é de graça, não paga nada, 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 nada.
Depois é só acessar esse site, salva ele. Na descrição aqui da live, desse vídeo aqui, vai ficar salvo. O link já está ali disponível. Acessa depois. Vamos? Fica comigo aqui até o final agora. O presente, acabei de dar o presente para vocês, uma super aula, onde você vai aprender de uma vez por todas a começar a fazer as trocas de posição no violino. E vamos seguir então, vamos seguir. Se vocês gostaram desse presente, estoura o botãozinho do like aqui, se inscreve no canal, compartilha, tira o print dessa live, posta lá no Instagram. Vocês não fazem ideia do quanto eu vou ficar contente se eu for lá no meu Instagram depois e ver que muita gente me marcou. Posta no Stories e marca lá, arroba Toque Violino Fácil e Matheus Tonetti, beleza? Vai me deixar muito contente. Vamos lá, responder perguntas e vou tocar mais alguns hinos que vocês pedirem, tá? Roberto, essas notas pontuadas sem dar pausa ou ligar tudo, essa semicolcheia pontuada. Tá, eu vou fazer uma live daqui uns dias só sobre isso, tá? Só falando sobre essas pontuadas aí. Tem várias formas de você executar elas, mas depende de como está escrito. No inário da congregação, nem sempre tem ligaduras. Nem sempre tem ligaduras, tá? Mas a gente já entende quando tem que ser duas notas, dois arcos para baixo e dois arcos para cima. A gente já entende isso. Agora, quando tem na partitura escrito, você tem que só observar se tem o staccato ou se não tem. Algumas vai estar escrito staccato. E daí a gente dá uma grande destacada na nota. Por exemplo, né, o hino que eu acabei de tocar, se fosse para exagerar no staccato. Se fosse ligadura, né? Tá escrito a ligadura sem nenhum tipo de staccato, apenas colcheia pontuada com semicolcheia, legato. Percebe que o som muda, ele fica completamente diferente, tá? O Matheus já estava tocando o contralto e o baixo junto. Você é o bichão, hein? Mas vamos lá. Então, por exemplo, as pontuadas você vai destacar pelo staccato ou não, mas vai depender do que está escrito. No inário não está escrito staccato, mas a articulação de alguns hinos, alguns encarregados, pedem. Então você vai ter que seguir a boiada. Se no culto ou no ensaio a orquestra está tocando de um jeito, você tem que acompanhar. Não tem, o que você não pode fazer numa orquestra é o contrário. Se a orquestra inteira está tocando assim, você não pode querer ser o diferentão. Porque essa não dá, na igreja não pode. Então, você sempre tem que estar ligado, você tem que sempre estar atento. Tocando em grupo, tocando em orquestra, você tem que ser o cara esperto, você tem que estar ligado. Para você não depois, senão depois todo mundo vai pegar no teu pé. Não pode, não pode, tá? E no 362, 3 meia dúzia. Esse aqui também vou ter que virar a página. Meu arquivo tá. Não, ele não vira. Tá. Vamos lá, 3, 6, 2, 4 bemóis. Eu lembro quando eu sofria para tocar hino com bemol. Hoje eu só acho eles um pouquinho chato, mas hoje eu não sofro não. 9 por 8. Enquanto eu toco esse hino aqui, escrevam aí, esse hino é um compasso acéfalo, tético ou anacrústico. Quem sabe essas coisas?
Gostei desse hino também, fazia tempo. Ó, bastante gente estudando teoria, tem bastante gente estudando o MTS aí, hein? Eu tava dando aula do MTS ano passado e de repente um aluninho chegou para mim e começou a perguntar essas coisas. E de repente me deu um branco. Eu simplesmente não sabia a resposta, não sabia a resposta. Me pegou de calça curta. Porque esse tipo de conteúdo, assim, bem teórico, são coisas que no nosso dia a dia, na prática, né, a gente não para para pensar. Ah, vou tocar o concerto de Mozart. Eu não paro para pensar, peraí, esse compasso aqui é anacrústico, acéfalo ou tético? Eu vou tocar outro. A gente não para mais para pensar nisso, a gente não fica pensando. Isso é conteúdo só para prova, teórica mesmo. Mas é importante saber, é importantíssimo saber. Perguntas, perguntas. O Igor quer o hino. Ó, vamos fazer igual na igreja. É um hino por pessoa. Não pode pedir a mesma pessoa mais do que um hino. Não vai pedir dois hinos. Não. É um por membro. 397. Cadê a minha partitura? Pessoal que tem perguntas, façam perguntas. Estou aqui para responder. Lembrando, quem está aí na live até agora já recebeu o presente. Quem está na live e não recebeu o presente que eu fiquei de dar? Todo mundo recebeu o presente? Gostou do presente? Gabriel, você não recebeu o presente? O presente é uma aula. Pessoal, expliquem para ele o que que é essa aula. É esse link aqui, mas acessa depois. Depois você acessa esse link aí para você assistir essa aula, tá? Pessoal, comenta aí qual é o presente enquanto eu toco o hino. Quatro bemóis. Qual é a tonalidade do hino de quatro bemóis? Coloquem aí também. Qual é o tom de um hino com quatro bemóis? Isso, Lá bemol maior, galerinha está estudando. Jefferson, posso tocar na quarta posição na CCB? Pode. Com algumas regras, tá? Por exemplo, eu toquei aqui em terceira posição. Teve um hino anterior que eu toquei na quarta posição. Porém, eu estava fazendo soprano na oitava normal, né? Por exemplo, eu posso tocar, por exemplo, o hino 4-5-4, se eu não me engano, que seria na corda Lá. Eu posso fazer ele todo na quinta posição aqui, a mesma nota. Por exemplo, ó, o Matheus quer que eu ensine vocês a tocar corda dupla. Quem quer aprender a tocar corda dupla, escreve eu aí. Que eu vou falar, eu vou ensinar vocês a tocar corda dupla em 3 minutos. Jefferson, quando o pessoal vem puxar a orelha, é porque você está tocando. Quando você tá. Peraí, que eu me perdi aqui.
Assim, quando você recebe puxão de orelha na igreja, ou você está tocando oitavado desafinado, muito forte, ou você está fazendo alguma coisa que está chamando a atenção. E em grupo, orquestra, o grupo tem que tocar junto. O grupo tem que tocar junto, tá? Não pode cada um querer fazer uma coisa diferente. Tem que estar junto. Lucas, no hino 432, antes de iniciar o coro, tem uma vírgula para respiração. Porém, vejo muitos irmãos aqui na minha região pulando ela e indo direto para o coro. Essa questão de respiração é algo que tem que ser trabalhado no ensaio. O encarregado, né, ele tem que saber trabalhar isso no ensaio, porque a orquestra tem que respirar junto. Essa respiração, na verdade, é muito importante pro coral, para quem está cantando e para os instrumentos de sopro. Se a orquestra não faz, alguém vai se lascar depois. Alguém não vai conseguir pegar ar suficiente e daí a vaca vai para o brejo. Mas é um trabalho que tem que ser feito no ensaio. O encarregado é uma tarefa do encarregado, que muitas vezes, infelizmente, em alguns casos não acontece. Mas enfim, tá? Eu vou ensinar, Matheus, eu vou fazer sim. Mas como eu falei que eu ia fazer agora, então, ó, em 3 minutos, eu vou ensinar vocês como começar a estudar corda dupla. Depois eu faço uma live, vamos combinar para fazer uma live, onde eu vou ensinar a tocar o soprano e o contralto junto. Mas se vocês querem agora, compartilhe essa live no Facebook, no grupo de WhatsApp de vocês, no grupo da igreja, no grupo da família. Compartilha, tira print da tela, marca lá no Instagram, arroba Toque Violino Fácil e o Matheus Tonetti, que eu vou postar no meu Stories depois. Tira o print dessa live, posta no teu Stories e marca lá. Me marca e marca o Matheus Tonetti. Eu vou ensinar agora para vocês o exercício. Presta atenção. Tá todo mundo aí? Sim, tá todo mundo disponível? Animado para isso? Então vamos lá. Primeiro, engraçado que esse exercício que eu vou passar para vocês, se vocês pararem para observar, tem tudo a ver com o que eu falei no começo da aula. Começar com corda solta e depois fazer uma escala. Tem tudo a ver com o que eu falei. Você vai começar tocando corda solta. Você vai pegar corda ré e corda lá solta, corda ré e corda lá solta, e vai fazer isso aqui, notas de dois tempos. Escolhe o ponto de contato que você quer usar, por favor. Sempre não esqueça disso. E notas de dois tempos. Repete várias vezes. Eu não vou ficar fazendo muito barulho agora. Porque aqui no meu condomínio, depois de um horário, não pode fazer barulho. Repete várias vezes isso, desenvolve o braço direito, né? Presta atenção no movimento do braço direito. Faz isso. Se preocupe sempre em equilibrar o arco nas duas cordas, dando uma leve, um leve peso a mais na corda grave. Levemente deixa o arco mais apoiado na corda grave e resvalando na corda lá. Faz isso várias vezes. Depois você vai fazer isso daqui, a mesma coisa, acrescentando as notas da corda lá. Você vai tocar nota si, desculpa, você vai tocar nota lá, nota si, nota dó sustenido, nota ré e nota mi, tocando a corda ré junto, tocando a corda ré junto. Entenderam o que eu falei? Eu vou tocar, eu vou mostrar agora como que é, mas escrevam aí se vocês entenderam. Entendi? Não entendi? Agora eu vou mostrar. Depois que eu mostrar, escreve de novo. Legal, entendi. Não, não entendi. Tá? Eu preciso saber se eu estou explicando direito. Então você vai tocar a corda ré e corda lá juntas, porém, na corda lá você vai fazer as notas lá, si, dó, ré, mi.
e sempre deixando o arco mais apoiado na corda ré e resvalando na corda mi. Na próxima live que eu vou falar sobre isso, cordas duplas, eu vou ensinar também a tocar o soprano e o contralto, daí eu vou me aprofundar ainda mais com este exercício. Esse exercício tem outras variações. De início, é isso daqui. Só dá uma olhadinha, o modo final desse exercício vai ser isso daqui. Vai tocar na corda ré junto, entende? Então, ele tem muita coisa ainda para se aprofundar em cima do estudo de corda dupla. Mas hoje, por hoje vai ser isso. Lembrando para vocês então que o presente está disponível, tá na descrição do vídeo. Eu estou colocando ele aqui também nos comentários para você aprender, começar a aprender a tocar em outras posições no violino. É uma aula. Clica nesse link, você vai. Só precisa colocar teu e-mail. Para você colocar teu e-mail, não vai pagar nada para isso. É de graça. E você vai receber na hora a aula onde eu ensino passo a passo a trocar, fazer os estudos de troca de posição. Tem a partitura em PDF, tem um botãozinho que você vai clicar, baixar a partitura em PDF. E tem também o arquivo em MP3. Se eu não me engano, tem o áudio também que você pode tocar junto. Se eu não me engano, eu coloquei isso lá também. Mas enfim, tem a partitura, tem o vídeo que eu explico tudo detalhado. É só clicar nesse link. O link está na descrição aqui do vídeo também para você ter acesso a essa aula gratuita. Bom, a próxima live eu ainda não sei exatamente quando. Talvez sábado. Não está tendo culto por enquanto nas igrejas, então o que que vocês acham? Fazemos no sábado? Fazemos? Amanhã é sexta. Bom, eu vou fazer uma enquete lá no Instagram. Vou terminar essa live. Lembra que eu falei que vai ter prova? Eu vou fazer enquetes lá no Instagram para quem está acompanhando. Quem está aqui e não me segue no Instagram, segue lá. Me segue lá no Instagram. Arroba Toque Violino Fácil, tá? Marca, tira print dessa live, posta lá no Instagram, me marca, que depois eu vou repostar no meu Stories, tá bom? Bom, pessoal, vou ficar por aqui. Boa noite para vocês, bom descanso. Amanhã é feriado, mas ainda dá para estudar violino e muito, tá? E muito. Paulo, mas aí vamos fazer acho que o culto tá começando às 8 horas da noite, o culto online. E vou fazer a aula, eu vou fazer antes. Eu quero fazer antes disso. Tipo, das 7 às 8, das 6h30 às 7h30. Eu vou fazer uma enquete lá no Instagram. Aí vocês vão lá responder também para me ajudar a decidir. Ok? Pessoal, vou ficar por aqui. Até mais. Boa noite para vocês. Bom descanso. E nos vemos em breve.